De uma certa altura, o mundo e seus habitantes provocam ainda mais curiosidade. O Mundo Visto do Céu. Quintas, no Discovery HD Theater. O Mundo Visto do Céu. Neste episódio, Itália. Estreito de Messina até Baía de Nápoles. Nossa viagem começa no Estreito de Messina e segue para o norte pelo litoral até a cidade balneária de Tropea. Ainda ao norte, passando pelo litoral surpreendente e povoados no alto das colinas, chegamos a Pesto, um dos maiores sítios arqueológicos gregos do mundo antigo. Mais para o norte, faremos um voo ao amanhecer pela costa amalfitana, a Baía de Nápoles e o Monte Vesúvio. Depois exploraremos a antiga cidade romana de Pompeia. No lado norte da Baía, após olharmos o Vesúvio de perto, passaremos pela cidade e o porto de Nápoles. Voando a oeste pela costa, fica a bela ilha de Ischia. Nossa viagem termina ao pôr do sol do outro lado da Baía, sobre a ilha de Capri, onde fica a residência de verão de um imperador romano. O Estreito de Messina separa a extremidade sul da Itália da ilha de Sicília. Neste pequeno vão, fica um dos mais movimentados corredores de tráfego marítimo do Mediterrâneo. E entre as embarcações mercantes, um navio de guerra italiano se retira do estreito pela extremidade norte com 3 quilômetros de largura. Do outro lado da baía fica a península de Capo Vaticano, formada por granito branco e cinza, com praias muito procuradas pelo povo local. Esta é a região da Calábria. Do outro lado da península, alinhado no alto do penhasco à beira-mar, fica uma das mais populares estações de férias ao longo dessa faixa litorânea, Tropea. A cidade possui uma das melhores praias da região e é um dos destinos de férias mais chiques da área, atraindo visitantes de todo o norte europeu. A cidade está situada em um recife no Golfo de Santa Eufêmia. É uma das cidades mais bonitas da Calábria, com casas e ruas antigas no penhasco. Além de ser um local muito procurado, Tropea também é conhecida por cultivar as melhores cebolas vermelhas da Itália. Elas são tão famosas que a tipoula de Tropea, ou cebola de Tropea, tornou-se sinônimo italiano para todas as cebolas vermelhas. Curiosamente, uma fábrica na região produz um sorvete com sabor de cebola vermelha. Seguindo para o norte, entramos na região de Campania, na Itália, onde boa parte da faixa litorânea é hoje um parque nacional, declarado Patrimônio Mundial pela Unesco. A Baía de Palinuro possui algumas das praias mais limpas, cavernas marinhas para mergulhadores e trilhas na natureza com uma vista impressionante de pequenos povoados antigos, como o de Pichata. Diz a lenda que os descendentes dos troianos que fugiram de Troia fundaram aqui uma colônia. Mais para o interior do Parque Nacional, fica Castelnuovo Cilento, uma cidade no alto da colina que, como muitas cidades italianas,
tem uma história que remonta à era romana. Do castelo, é possível ver uma grande planície ao norte. Nela, a alguns quilômetros do mar, existe um dos melhores exemplos de uma cidade grega da antiguidade. Pesto. Ficou completamente abandonada no século IX após o colapso do Império Romano e a destruição provocada pelos árabes. A cidade chamava-se originalmente Poseidônia, em homenagem a Poseidon, deus grego dos mares. Depois, os romanos adotaram o nome de Pesto. Foi fundada no século VI a.C. por colonos gregos e tomada pelos romanos cerca de 300 anos depois. Os gregos construíram os três grandes templos e os romanos fizeram as ruas, mais casas, a praça pública e o teatro. Mas esses templos magníficos são o esplendor de Pesto. O mais completo é o templo dedicado a Netuno, deus romano dos mares, e data do ano de 450 a.C. Quase tudo permanece intacto, com exceção do telhado e partes das paredes internas. As principais colunas externas apresentam sulcos ao estilo dórico da arquitetura clássica. Ao centro existem mais duas fileiras de colunas. Acredita-se que o templo também tenha sido dedicado a Apolo, deus da luz, da verdade, da música e da poesia, ou possivelmente a Zeus, pai de todos os deuses e da raça humana. Mas, quando originalmente construído, foi dedicado a Hera, deusa da fertilidade e da criatividade. Surgiu a lenda de que casais sem filhos se aglomeravam no templo à noite na tentativa de procriar sob as estrelas, acreditando que a deusa garantiria uma gravidez. Esse templo é um dos três exemplares mais completos do mundo. O templo mais antigo fica próximo. E, nesse caso, a dedicação não deixa dúvidas, graças à homenagem à deusa Hera gravada em algumas pedras. Um altar ao ar livre foi escavado diante do templo, onde fiéis podiam acompanhar cerimônias e sacrifícios sem entrar na câmara interna, destinada somente aos sacerdotes. Pesto fica em um local isolado e, geralmente, há poucos visitantes. Mas vale a pena conhecer essa notável sobrevivente de uma antiga cidade greco-romana para percorrer os passos de um povo que viveu nessas antigas civilizações. Pesto foi declarada Patrimônio Mundial pela Unesco. Não é à toa que essa dramática faixa litorânea seja um popular destino turístico. Em 1997, foi declarada Patrimônio Mundial pela Unesco como Paisagem Cultural. Pareceria impossível abrir uma estrada entre as montanhas altas, mas os romanos discordavam, pois eles esculpiram a maior parte do trajeto nas encostas. A estrada foi ampliada para ter duas pistas e percorre o litoral por cerca de 80 quilômetros. Não é um local para quem tem medo de altura, mas para aqueles que se aventuram, a vista para o mar Tirreno e as montanhas é espetacular. Provavelmente é um dos trajetos rodoviários mais dramáticos do mundo. Ao longo dessa estrada, existem várias estações de férias. Uma delas é Positano. Hoje, essa cidade à beira-mar é um lugar bastante visitado, mas sua popularidade somente começou na segunda metade do século XX. Num passado mais distante, era um porto pesqueiro bem-sucedido que passou por dificuldades em meados do século XIX.
O escritor norte-americano John Steinbeck escreveu matérias sobre Positano nos anos de 1950, o que contribuiu para a recuperação do sucesso da cidade. Ele escreveu: Positano nos toca profundamente. É um lugar dos sonhos, quase real quando estamos lá e encantadoramente real depois que partimos. Enquanto sobrevoamos esse litoral espetacular em direção à cidade de Amalfi, vale a pena contar a lenda de como surgiu esse nome. Tem a ver com Hércules, filho de Zeus, que se apaixonou por uma bela ninfa. O romance foi curto, pois ela morreu pouco depois de ter começado. Ele percorreu o mundo em busca do lugar mais bonito para enterrá-la. E diz a lenda que este foi o local escolhido. O nome dela era Amalfi. Na verdade, o primeiro registro da cidade foi no século VI. Desde então, foi ocupada por vários impérios, já que tinha sido um porto comercial importante durante séculos. A cidade também é famosa por ser um dos primeiros centros na fabricação de papel da Europa. A cidade fabrica papel artesanalmente até os dias de hoje. Nos anos de 1920 e 30, Amalfi recebeu muitos turistas, principalmente ricos aristocratas britânicos que fizeram a cidade ficar famosa. Desde então, o turismo é a principal atividade econômica. No alto da montanha fica a cidade de Ravello. No século XIX, tornou-se o lugar ideal de verão para turistas, escritores e compositores. Richard Wagner escreveu no livro de hóspedes de um hotel: o Jardim Mágico de Klingsor foi encontrado, sugerindo que a cidade teria sido sua inspiração para Parsifal, uma de suas óperas. O Festival de Ravello começou em 1953 em homenagem a Richard Wagner, um evento que exalta a música e as artes e tem a duração de 2 meses, com esse cenário belíssimo. Limoeiros crescem nos vales íngremes. Os frutos são usados em um dos produtos mais famosos da região de Amalfi, o limoncello. Esse licor de limão é feito com a casca do limão sfusato amalfitano, que fica em infusão no álcool de cereais até que o óleo seja liberado. É um dos licores mais famosos da Itália e que está ganhando fama no mundo todo. Do lado da Península Amalfitana, existe uma grande planície flanqueada por montanhas ao sul, a Baía de Nápoles, a oeste, e o Vesúvio, ao norte. E é no meio dessa planície que uma cidade romana inteira foi descoberta no século XVIII, antes coberta por cinza e lava desde a erupção vulcânica no ano de 79 d.C. Pompeia. Apesar da terrível tragédia, foi o Vesúvio que preservou Pompeia para as futuras gerações, quando o vulcão mostrou sua força descomunal, escondendo a cidade durante 1.700 anos. Muitas pessoas morreram, mas hoje acredita-se que muitas mortes não foram provocadas pela nuvem de cinzas e por asfixia, mas sim pela onda de um calor de pelo menos 250 graus Celsius que varreu a cidade, provocando morte instantânea. As escavações foram iniciadas no final do século XVIII. E à medida em que a cidade foi se revelando, todos perceberam que podiam caminhar por uma cidade romana praticamente inteira, com ruas pavimentadas, lojas, casas e teatros. A decoração original continuava nas paredes. Isso tudo, além dos utensílios domésticos, teve um grande impacto nos estilos neoclássicos do século XVIII e no início do século XIX por todo o mundo ocidental. Nos arredores da cidade fica o anfiteatro, provavelmente o mais antigo exemplar sobrevivente feito de pedra, o que também demonstra a importância de Pompeia no Império Romano. O próximo anfiteatro de pedra seria erguido 100 anos depois, na própria Roma, o Coliseu.
Originalmente, a arena chamava-se Espetacular e não Anfiteatro, termo que ainda não tinha sido usado. Hoje, esse notável sobrevivente do mundo romano está na lista do Patrimônio Mundial da Unesco e está entre os pontos turísticos mais procurados da Itália, com aproximadamente 2,5 milhões de visitantes por ano. A erupção vulcânica em 79 d.C. também provocou uma elevação no terreno, formando uma nova costa. As cinzas e a lava cobriram uma área ampla, inclusive Herculano, uma cidade à beira-mar na época. Essa descoberta foi feita antes de Pompeia e as escavações foram iniciadas em 1738. Mas foi uma escavação difícil devido à área construída. Quando Pompeia foi descoberta, onde o trabalho foi mais fácil, Herculano ficou em segundo plano, mas era uma cidade mais rica do que Pompeia. E quando as casas começaram a ser reveladas, um grande número de artefatos foi encontrado e a decoração romana nas paredes de algumas casas estava intacta. Até essa época, ninguém sabia exatamente como era a cidade. Então, assim como em Pompeia, as paredes foram desenhadas e depois publicadas em um livro. O estilo se espalhou rapidamente pela Europa Ocidental. Os visitantes não se interessam muito por Herculano. Muitos querem conhecer Pompeia, que é maior, mas neste local tem menos gente e é mais fácil caminhar entre as ruínas. Outras partes dessa cidade antiga estão debaixo de prédios modernos, inclusive a praça pública. Talvez elas permaneçam escondidas e nunca sejam reveladas. O que os visitantes não deixam de conhecer é o Vesúvio. Praticamente todos os dias do ano, ônibus e automóveis sobem a estrada ao norte com milhares de pessoas querendo ver um vulcão de perto. Logo no interior da cratera mais antiga do Monte Somma, existe um fluxo de lava seca. Uma lembrança aos visitantes de que o Vesúvio é considerado um dos vulcões mais ativos da Terra. Segundo especialistas, a questão não é se haverá uma nova erupção, mas sim quando. O governo italiano planeja retirar da área pelo menos 600 mil pessoas caso o Vesúvio comece a apresentar sinais de alerta para uma grande erupção. Mas até lá, continua atraindo muitos visitantes. E quem tiver energia poderá encarar uma subida íngreme até a borda da cratera. A cidade de Nápoles fica a poucos quilômetros de distância. Ao longo dos séculos, os habitantes aprenderam a conviver com o perigo de que um dia talvez tenham de enfrentar o vizinho adormecido. Nápoles é a terceira maior cidade da Itália depois de Roma e Milão e é uma das mais antigas cidades habitadas no mundo, remontando ao ano de 700 a.C. Antes da unificação da Itália em 1861, a cidade era a capital do Reino de Nápoles. Consequentemente, possui algumas belas construções históricas. Uma delas é o Castello dell'Ovo, ou Castelo do Ovo. O poeta romano Virgil, que tinha fama de feiticeiro, colocou um ovo nas fundações para sustentar a fortificação. No século IX, o forte romano foi demolido e reconstruído pelos invasores normandos no século XII. O castelo que vemos hoje data do século XV. Ao largo da costa existem várias ilhas vulcânicas, dentre elas Protida. No ponto mais alto fica a cidade de Terra Murata, que na verdade está mais para uma fortaleza. Foi projetada para proteger os cidadãos de invasões pelos sarracenos a partir do século XV. O lado oeste de Protida faz parte de um vulcão extinto há muito tempo e hoje é uma reserva natural. No extremo das ilhas fica a maior delas na Baía de Nápoles, a ilha de Ischia. Hoje ela tem mais de 60 mil habitantes e a principal atividade econômica é o turismo, com cerca de 6 milhões de visitantes por ano. Essa ilha montanhosa foi formada pela atividade vulcânica há mais de 50 mil anos, sendo que a última erupção foi em 1302.
Isso criou águas termais e lama vulcânica para os muitos turistas britânicos e alemães que vêm aqui desde o século XIX. Na verdade, boa parte dos habitantes que fala italiano também aprendeu a falar alemão e inglês. Ao longo dos anos, a ilha atraiu escritores, compositores e artistas que resolveram morar em Ischia. A ilha também atraiu cineastas, de filmes como Cleópatra na década de 60, até filmes modernos de Hollywood como O Talentoso Ripley. Talvez a mais bela ilha na Baía de Nápoles, sobretudo ao pôr do sol, esteja na região sul, a Ilha de Capri. Essa ilha mágica é uma estação de férias desde a era romana. Na mitologia grega, era conhecida como a Ilha das Sereias. Com muitos resorts na região, foi o século XIX que testemunhou a chegada do turismo. Capri atraía muitos ricos e famosos, assim como atrai até hoje. Muitas personalidades famosas são proprietárias de vilas na ilha. No alto de um cabo, na extremidade leste de Capri, fica a Vila Jovis, mansão construída pelo imperador Tibério no ano de 30 a.C. No passado, era um palácio gigantesco, de onde o imperador governava todo o Império Romano. Ele saiu de Roma para vir morar aqui, porque temia ser assassinado por rivais políticos. Mais tarde, historiadores romanos afirmaram que Tibério cometia depravações e tinha até mesmo um lugar no penhasco onde escravos desobedientes e convidados indesejáveis eram atirados do alto para morrerem nas rochas abaixo. Verdade ou ficção, o Palácio de Tibério ao Sol Poente é um lugar espetacular para encerrarmos essa viagem. Versão brasileira, DPN Santos.